Título: Não vai entrar na minha geladeira, hein? Eu: Claro que não. 30 minutos depois: Aí tá você de novo na minha geladeira? Pois é, não existi. E comprou mais sorvete? Ele acabou. Você comeu meu sorvete? De novo? Acho que não era pra mim seguir a ideia do título de não vir para a geladeira. Título: Falem. Me dá coração, please.